Oi, pessoal, tô indo pra casa, né? Oi, pensei que era um sapo. Qualquer coisinha que eu vejo, já pesquei o que não presta. Aí estou aqui, né? Passando aqui no conchete. Eita, Jesus, onde? Dá uma ajudinha, com a outra mão. Pronto, tô passando aqui no conchete, né? Porque o vizinho de terra aqui tem uns bichos e ele deixa os bichos com a porteira aberta. Pronto, minha gente, passei do conchete, né? E tô indo pra casa, só tá quente, ó, como só tá lindo. E tô indo, né? Levar vocês um pouquinho do caminho comigo. Uma riqueza, né, minha gente? Tudo verde. Esse ano não houve verão. Tá uma coisa linda, ó. Ó o céu como tá. Desse lado aqui também, minha gente, olha como tá, ó. E tá lindo, né? E vamos indo. Vou levar vocês um pouco caminho. E minha gente, quero falar, né, um pouquinho com vocês. Tô tão desanimada, minha gente, com o YouTube, mas é assim mesmo, né? E agradeço aos meus 642. De ontem foi ontem e hoje é. Entrou mais duas pessoas. Muito obrigado pelo carinho, por ver meus vídeos, por gostar. E agradeço aos outros, né, que já estavam comigo. E que Deus abençoe a vida de cada um de vocês, né, gente? E, né, não sei o que está acontecendo. O entusiasmo das pessoas está mais pouco. Não sei o que está acontecendo. Mas estamos aqui, né, minha gente? Vamos indo para casa, minha gente, como o céu tá lindo. Uma coisa linda, sol quente. Vou armar um pouquinho também a sombrinha, né? E é assim. E no decorrer do caminho eu vou sempre fazendo um trabalhinho, uma coisinha para vocês. Depois é que eu vejo, né, como é que eu vou ficar com o sol quente, minha gente. Botei óleos nos meus cabelos, embebei deles de óleo, para quando chegar em casa eu lavar. Aí eu quero que ele fique um pouco hidratando aqui no óleo. Ui, minha gente, é ligeiro, é pedra, é caminhar até baixo. É assim, minha gente, até daqui a pouco. Passei, minha gente, na outra porteira, ó. E tô indo, daqui pra casa não tem mais não, porteira não. Só o meu portão, né? Mas tá lindo, minha gente. O mato verde, uma riqueza. Uma riqueza mesmo. Tô vendo ali, né, um carro aqui numa casa que eu nunca vi antes, né? Deve ser os donos, porque comprar, né, um terreno aqui. Outras pessoas, né? Tá ventando muito. Pois é assim, minha gente. Eu vou, no decorrer do tempo, eu vou mostrando pra vocês. Oi, minha gente. Vê como tá linda aqui a minha Arapunobis, né? Ela tá com botãozinhos. E essa flor, não sei que hora ela abre. Eu sei que quando eu chego de tarde em casa, né, ela tá assim. Ela vai abrir mais quatro botão. E eu tô feliz, né, por ela. E mais uma vez, minha gente, dá uma passadinha, né, por aqui, porque oi. Olha aqui como tá lindo. Olha aqui, minha gente, como tá lindo meu Francesco, o balde, né?
Lindo, lindo, lindo. Eu ainda nem fui muda dele, já era pra ter feito umas mudinhas. Como esse sedum aqui tá lindo, minha gente. Como ele tá lindão, estressado, né? Desse jeito, ó. Todo bem, bem estressado, bem com a cor muito linda. Ali também está, né, minha mamilária. E minha caçamba de paraguaense, né? E aqui, minha gente, vê quem tá lindo e socadinho aqui por dentro, ó. Duas carne colo junto com esse senêncio. Mais uma carne colo linda, estressada, minha gente. Olha a cor que ela pegou, ó. Muito linda. Vou mostrar umas pequenininhas ali pra vocês. Olha minha aérea, minha gente, variegata, como ela tá linda. Ela já cresceu, eu dei uma volta, uma rodeada com nela aqui nesse vaso reciclado. Pra ela crescer, depois ela descer, né? E tá linda, tô amando a forma que ela tá, né? Variegata, ó. Olha aqui, minha gente, minha aérea verde. Tá linda. Eu preciso botar ela no vaso, né? Pra que ela fique pendente. Como tem essa... esqueci, essa peperômia variegata. Cheguei, minha gente, ela tava aqui quebrada, uns galhos quebrados. É, não posso estar junto, né, todos os dias vendo como elas estão. Essa daqui é a peperômia verde. Como ela tá linda, minha gente, de folha. Né? Tem essa daqui, que tem vários nomes, né? O pessoal chama vários nomes com elas, aí na verdade eu nem sei. Ela tá, meu Deus, não sei se ela tá seca. Deixa eu ver aqui, minha gente. Tá, minha gente, precisando de água. Ela é linda, né, minha gente? Como tem essa outra aqui, né, que o pessoal chama café de salão. E depois vou olhar se ela tá precisando de algo, minha caricata. Olha aqui, minha gente, minha orelha de burro. Ela tava ali no lugar, assim, tá pegando sol. Aí eu botei ela aqui no sol, ó, como ela já tá pegando uma cor. Uma coloração, né, linda, eu amei. E até porque eu queria, né, comprar uma orelhinha de burro. E agora pouco, hoje tá com 8 dias que eu comprei, tô muito feliz, minha gente. Linda, tô amando, espero que ela se desenvolva mesmo e cresça e fique linda, né? Tá um amor. Meu castelinho de fadas ali, tá lindo, meu hippie Salles, ó, que lindo. Aquela outra com as folhagens coloridas, minha gente, lá atrás. Minha rosa do deserto, né? Ela tá desse jeito. Vê também, minha gente, quem me deu flores esses dias, ó. A minha lágrima de Cristo. Eu amo essa flor. É, fiquei apaixonada, né? Quando eu vi ela botar folhas novas. E me deu essa floraçãozinha ali. Isso aqui, minha gente, é uns galhos de jiboia. Eu ganhei. Aí eu tenho umas na água também, lá no sítio, que tem folhas. E essa aqui tá aqui pra soltar folhinhas. Eu espero que solte. Que eu estou feliz e ansiosa. E aqui, minha gente, que suculenta linda. Foi o que ganhei, né, de uma amiga. Essa outra aqui, rosetinha, também tá linda. E essa daqui, né, minha gente, que é a minha branquela, né? Eu chamo com ela a branquela, que dá muito trabalho. E meu pé de morango, minha gente, como tá linda aqui, ó. Minha filha comeu morango. Mas tem mais outro aqui, ó. Ela já comeu um hoje. E ele tá lindo. E aqui, né, minha gente? Aqui, como tá lindo. Quem tá lindo aqui é minha...
É, eu vou dizer o popular dela, Miji, porque eu não sei o outro nome, é teia de aranha, né? Telha de aranha, como ela tá linda, minha gente. Foi tão pequenininha, duas mudinhas, eu achei que eu nem ia conseguir, mas o nosso Deus é bom e perfeito, ela tá, brotou filhotinho. Tá até precisando, né, de fazer um replante, botar ela numa caqueirinha. Essa linda aqui, minha gente, eu ganhei. É do meu amigo Júnior. E ela tá se recuperando, ela tá linda. Ó, tem mais um filhotinho ali, ó. Tá linda. Eu não tinha dessa suculenta. E eu fiquei apaixonada. E foi um presente, né, de ano novo que ele me deu. Fiquei muito feliz. Eu comprei duas plantas e ele me deu aquela. Aí tô feliz, minha gente. E tá ali também minha orelhinha de gato, né? Foi minha filha que trouxe de Caruaru. Eu tenho mais outra ali, minha gente. Acho que dá pra vocês verem, ó. Tá ali, né? Então é assim. Quem não for inscrito no meu canal, se inscreva, curta, comente. E até o próximo, se Deus quiser.